Eu também estou muito cansado, Boris. Ao contrário de você, eu trabalho muito durante o dia. Estamos conversados, ajustados e documentados. Espero, como você, que não nos vejamos tão cedo. Mas que grande idiota! Será que ele não sabe que palavra de vampiro volta atrás? Filho, eu vi vocês chegarem. Uhum. A gente pode conversar? Claro, claro, mãe. Mas olha, pode ficar tranquila que a tomografia não acusou nada. Fisicamente, o Rodrigo está ótimo. O desmaio não teve nenhum fundo neurológico, ainda bem. Ai, que bom. Eu fico muito feliz por ele e pela Lívia também, né? Porque, afinal de contas... Uhum. O que foi, mãe? Filho, a gente precisa ter uma conversa. É sobre o seu pai. Ele está vivo e aqui em Mar Amores. Eu nunca mais soube do Pedrão. Isso para mim era até um alívio, porque eu realmente queria distância dele. Mas eu também ficava preocupada em você saber que tinha um pai bandido, marginal. Pensei que nunca mais ia ver aquele infeliz até ele aparecer por aqui. Esse tempo todo acreditando que ele tinha te abandonado, sumido. Ou que talvez estivesse morto. E você sabia que ele estava cumprindo pena, mãe? Por que você nunca me contou a verdade? Eu te perguntei tantas vezes. Foi para te proteger, meu filho. Eu não queria que você fosse procurar por ele no submundo, no Rio de Janeiro, se arriscando. Podia até se envolver em alguma atrapalhada dele. Depois eu... Como é que você ia se sentir tendo que visitar seu pai na prisão? Você estava preparado para saber que tinha um pai marginal? Melhor do que não saber onde ele estava, se estava vivo ou morto. Tá bom. A gente não pode mudar o passado. Mas pelo que você me contou, ele pode ter mudado. Afinal de contas, ele pagou a dívida com a sociedade. Ele merece uma outra chance, como todo mundo. Eu conheço o Pedrão, filho. Não acredito em nenhuma palavra do que ele disse. Muito menos que ele tenha se regenerado. Mas você não falou que ele estava trabalhando para esse tal Dr. Pivomar? É sinal de que ele realmente mudou. Olha, mãe, eu entendo a sua preocupação, a sua mágoa, mas... Ele é meu pai. Você pretende procurar por ele? Você não sabe quanto isso é importante para mim. Era isso que eu temia. Mas agora você... É maior de idade, já tá com um caráter formado. Acho até que já tá preparado para saber o pai que tem. Mas, filho, por favor, não vai se envolver e cair na conversa mole do seu pai. Eu só te peço que me perdoe, porque... Tudo que eu fiz foi pro seu bem.